Sejam todas bem-vindas a mais uma aula aqui nesse canal. E hoje a gente vai falar sobre a importância de você entender a diferença de tom e subtom de pele. Então, se você não sabe qual é o seu subtom e o tom de pele, ou não sabe a diferença de nenhum dos dois, ou até mesmo se você não sabe a diferença de tom e subtom de pele, hoje vamos falar muito sobre isso aqui nessa aula. Se você também quer saber alguns testes para identificar qual é o seu tom e subtom de pele, também vou te mostrar. Então, sem mais ladainha, bora lá começar. Se você não me conhece, eu sou Mariane Brasil, maquiadora há mais de 4 anos e hoje eu ensino mulheres a se automaquiarem de forma simples e prática para qualquer ocasião. Hoje eu vou te falar que é possível sim você identificar o seu tom e o seu subtom de pele. E, inclusive, é possível sim você comprar uma base virtualmente através da internet e conseguir acertar no seu tom e subtom de pele. Hoje, aqui nesse vídeo, a gente vai falar sobre fototipo, tom e subtom de pele. Mas calma! Calma que hoje a gente vai entender tudo de uma forma mais simplificada e, né, entender realmente como é que funciona esse universo. Essa aula é uma das aulas principais para você dar um check na sua base e acertar o seu tom de pele. Então vamos lá, vamos começar pelo fototipo. O fototipo, gente, é conhecido como cor da pele, certo? É o que determina se a minha pele ela é branca, ela é morena ou ela é negra, certo? Quem é que vai determinar se a minha cor é branca, é morena ou é negra? É a nossa melanina. É uma célula que dá a coloração. É uma célula que dá o pigmento da nossa pele, certo? Então é ela que vai dizer qual é o nosso fototipo. Se ele é branco, se ele é moreno, se ele é negro. A melanina, ela não só dá coloração para nossa pele, mas também para o nosso cabelo e para o nosso olho. A gente pode deixar isso de lado, é importante a gente entender isso, mas é mais importante a gente entender a diferença dos três. Dentro do fototipo, existem 6 tipos de cores de pele. Tem 2 tipos de pele branca, eu vou deixar tudo explicadinho aqui pra vocês, tá? A pele branca que ela sempre queima, que ela nunca bronzeia e que ela é extremamente sensível ao sol. Tem também a pele que ela sempre queima, que ela bronzeia muito pouco e também é sensível ao sol. A pele morena clara, ela é tudo moderado. Ela queima moderado, ela bronzeia moderado e ela é sensível ao sol moderadamente. Pele morena moderada, ela não queima, ela sempre bronzeia e ela tem uma sensibilidade moderada ao sol. Vocês vão entender que ao decorrer da pele branca para pele mais negra, é muito difícil, gente. Algumas peles morenas mais escuras, até a negra, ficar queimada do sol. Geralmente, essas peles, elas bronzeiam mais do que elas queimam. Do mesmo jeito, é a pele branca. Uma determinada cor branca, até mais ou menos o moreno, meio claro, ela vai queimar ao invés dela bronzear. Tem a pele morena escura, que ela raramente, ela nunca queima, ela sempre bronzeia e ela é super pouco sensível ao sol. A pele negra, ela nunca queima, ela é completamente pigmentada, ela sempre dá uma bronzeadinha a mais e ela não é sensível ao sol. Então isso é o fototipo de pele, é o que vai determinar qual é a cor da sua pele, que tipo de cor a melanina da sua pele te trouxe. Por exemplo, o meu fototipo de pele é um pele
uma pele que ela é morena, moderada. Eu raramente queimo, eu bronzeio sempre mais e eu ainda sou um pouquinho sensível ao sol, mas não tanto quanto uma pessoa branca. Deixa aqui nos comentários que eu quero saber de vocês qual é o seu fototipo de pele. E outra coisa também, coloca aqui nos comentários se você entendeu o que é fototipo de pele. Agora a gente vai pro tom de pele. O tom de pele, gente, são as variações do fototipo de pele. Para ser bem clara e específica aqui para vocês, simplificar para vocês entenderem bem. Por exemplo, eu vou pegar aqui um fototipo de pele, a pele morena clara. A gente tem tons da pele morena clara, porque nunca tem, gente, uma pessoa com o mesmo tom de pele. Sempre vai variar. Vocês têm que entender assim, que as brasileiras, elas não têm um tipo de pele como os japoneses, né? Que é muito difícil você ver um japonês mais escurinho. Claro que tem um japonês moreno, mas é muito difícil a gente encontrar um japonês negro, né? Muito difícil. Deve ter, mas é muito difícil. O que eu quero dizer pra vocês é que a nossa cor é muito junto e misturado, entendeu? É tipo, tem branca, tem morena, tem clara, tem negra, tem negra azulada, tipo, tem todos os tipos. E tipo, é muito legal isso, entendeu? Então, o tom de pele são as variações do fototipo de pele, entendeu? Se a gente for colocar ao pé da letra, o tom de pele, ele é formado pelas nuances, certo? Como eu já falei pra vocês, né? Eu pegasse um fototipo de pele e não tem só uma cor, sabe? Do fototipo de pele. Vai ter a nuance do fototipo. Por exemplo, se é branca, vai ter a branca, a do mais clarinho até o mais escuro, entendeu? Aí vai ter várias nuances de branca. É isso que eu tô querendo dizer pra vocês. O tom de pele, gente, ele não sai dos três tipos, né? Que é claro, médio e escuro, certo? Eles não saem dessa linha de raciocínio. Tom de pele, se você classificar ele, sempre vai ser tom escuro, tom médio e tom claro. Agora a gente vai pro subtom de pele, que ele quer mais difícil de ser visto, certo? Mas não é impossível. Se você treinar os seus olhos, você vai conseguir ver cada pele com seu subtom de pele. O subtom de pele, gente, é a cor de fundo da pele. Por exemplo, a gente tem a nossa pele, certo? Mas por baixo da nossa pele, a gente vai ter algumas características. Embaixo da nossa pele, que vai diferenciar. Embaixo da nossa pele, a gente tem tecido mole, a gente tem vários tecidos que tem uma cor, né? Por exemplo, a nossa veia, ela é azul, certo? A gente não tem veia verde. Por que algumas pessoas têm a veia verde? Porque o subtom daquela pessoa, na verdade, a pele daquela pessoa, ela é mais amarelada, certo? E aí o azul com o amarelo dá verde, entendeu? É basicamente isso. Então, só pra vocês recapitularem, o subtom de pele é a cor de fundo da pele, não é o tom mesmo da pele, é uma cor que tem no fundo. Ela pode ser rosada, amarelada, neutra ou oliva, certo? Ainda tem outras variações, mas esses quatro tipos são os mais comuns. O que eu quero fazer aqui é facilitar isso para que você consiga identificar o seu. Por isso, gente, eu quero que vocês excluam todos os conceitos que vocês já viram na internet em relação a isso, para poder vocês identificarem bem qual é o tom e o subtom de vocês. Aqui eu falei um conceito, certo, do que a gente vai falar hoje, mas é basicamente você conseguir identificar cada um deles. Pra gente conseguir identificar o nosso tom e subtom de pele, temos teste. Antes da gente ir pra base, a gente ir à base do olhômetro, porque é assim, pra gente identificar, a gente tem que olhar, a gente tem que testar, a gente tem que ver, tá?
Não adianta... Gente, esse negócio tá só pegando no meu cabelo. Não adianta você só olhar também, mas olhar, pegar, ver, identificar, treinar, tá? Então, tudo isso é a base de você fazer essas três coisinhas. Olhar, pegar e passar. Existem alguns testes que você pode sim fazer aí na sua casa para você conseguir identificar o seu tom e subtom de pele. O primeiro teste é o teste da veia. O que é que você vai fazer? Você vai olhar para o seu pulso aqui, certo? A gente tem algumas veinhas e você vai identificar a cor da sua veia. Por exemplo, a minha, ela é esverdeada, mas eu tenho também algumas... Uma veia que ela é mais ou menos assim, meio roxeada, sabe? Então, eu consigo identificar bem qual é o tom, qual é a cor da minha veia. Se a sua veia for tanto esverdeada como azulada, a sua pele tem o subtom neutro. O que é o subtom neutro? É que ela nem é quente e nem é esfriada, entendeu? Se a sua pele tiver a veia verde, que nem a minha, você tem um subtom quente, tá? Então você vai usar aí bases amareladas, tá? E se você tiver uma veia azulada, o seu subtom, ele é rosado, certo? Então você, consequentemente, vai pegar bases que sejam rosados. Porém, gente, eu quero falar uma coisa aqui pra vocês, que não obrigatoriamente tem que ser nessa linha de raciocínio, certo? Vai existir bases que a gente quer usar que ela não tem o subtom que a gente tem. Então a gente vai ter que fazer aquelas velhas misturinhas. Mas antes de eu falar sobre misturinha, sobre como aplicar, tá? Eu vou mostrar pra vocês alguns outros exemplos de pessoas que ficaram com um subtom diferente do corpo, com o rosto diferente do corpo, para mostrar que não souberam escolher bem o tom da base. Vamos pro nosso segundo teste, certo? O segundo teste é você identificar se quando você vai pra praia você fica mais bronzeada ou você fica mais rosada. Lembra do fototipo de pele? Então, aquele fototipo de pele pode identificar, por exemplo, se você for pro sol, aqui, dependendo de como você fica, você pode identificar qual é o seu fototipo de pele. Eu, Mari, sempre quando eu vou pro sol, um trisquinho ardida e fico super, hiper, mega bronzeada. Então eu tenho um fototipo de pele morena moderada. Por quê? Porque raramente se queima, se bronzeia, sempre se bronzeia e é um pouco sensível ao sol. Então é exatamente assim que eu fico, entendeu? Então você consegue identificar. Então vamos lá. Se você fica mais queimada, você tem a pele rosada, tá? Porque geralmente as peles que tem pigmento mais rosado, elas queimam. E você que fica mais bronzeada, tem o subtom mais quente, tá? Mais amarelado. Então, consequentemente, você vai escolher bases, né, mais amareladas, tá? Claro, gente, antes da gente ir pro nosso terceiro teste, claro que existe um passo a passo pra identificar, sabe? Como é que funciona isso, como é que a gente consegue ver. Claro que existe isso, mas, infelizmente, eu ainda não estou com as inscrições abertas, não sei quando é que eu vou abrir. Mas é isso, se você quiser acessar a lista de espera, clica no meu Instagram, vai lá na minha bio, que você consegue identificar lá o link na bio para poder você colocar o seu e-mail, tá bom? Vou deixar aqui rolando, mas o terceiro teste é você colocar no Google Palette Generator, tá? E clicar nesse primeiro link. Você clica nesse primeiro link e vai aparecer esse aplicativo. O que você vai fazer? Você vai apertar em Upload Files, tá?
você vai colocar uma imagem sua de frente pro sol, tá? Uma foto sua de frente pro sol. E você vai bater essa selfie, tá? Você bate uma selfie assim, ó, tá? Uma selfie assim, sem maquiagem, totalmente limpa, com cola à mostra. E se possível, sem roupa, assim, só mesmo do mais ou menos daqui, ó, sem mostrar peito, né, claro, do colo pra cima, pra poder, o que esse aplicativo vai fazer? Ele vai mostrar as cores reais que tem na sua pele. Aí o que você vai fazer? Você vai comparar aquelas cores que vai aparecer pra você com a tabela de cores que é quente e que é fria. Vou mostrar pra você, ó. Eu coloquei essa minha foto aqui e não está mais aqui. Cadê ela? Nossa, gente, não sei cadê ela. Tá, vai, vou colocar essa foto. Eu tinha colocado outra, não sei cadê essa foto, mas enfim. Coloquei aqui uma foto que ela tá totalmente sem efeito. Aí tá aí, ó. Ele carregou a minha foto, certo? E na minha foto aparece algumas cores, né? Pra cá apareceu 6. Apareceu um tom mais frio, um subtom mais frio também. Gente, deixa eu mudar essa foto, porque aqui eu coloquei do meu rosto. Enfim, gente, vocês estão entendendo o que eu tô querendo falar, né? Tem que ser a luz do sol, assim, realmente. Na verdade, na sua janela, assim, num lugar que, né, que você possa bater a foto e possa ficar claro. Você vai analisar as cores que o aplicativo te deu com a tabela de cores, se ela é mais quente ou se ela é mais fria, tá? Isso é um dos testes que você consegue identificar se o seu subtom é quente ou ele é mais frio. E depois que você fez esses 3 testes, você... Ai, Mari, eu ainda tô na dúvida. Tá, tem um quarto teste, que é o teste dos acessórios. Quando você coloca acessórios pratas, você gosta daquilo que vê no espelho, sabe? Você sente que harmonizou, ou você prefere mais bijuterias, joias que sejam mais douradas? Mais douradas ou mais prateadas? Se você gosta de mais prateadas, você sente que harmonizou mais, pode ser que a sua pele seja assim fria, certo? E se você gosta do dourado, pode ser que seja mais quente. Mas assim, gente, esse não é um teste muito confiável, tá? É só pra realmente intensificar e você... Não, é essa mesmo, depois que você fez esses 3 testes. Esse último teste, ele é um teste mais pra confirmar, sabe? Não é nada que você tem que se apegar somente a ele, não. Faça esses 3 primeiros testes e diz assim: ah, Mari, ainda tô com um pouquinho de dúvida, eu vou fazer o teste da bijuteria, tá bom? Ah, Mari, gosto mais dourado. Então, pode ser que seja dourado, seja amarelada a sua pele, tá bom? Seu subtom de pele. Peguei aqui, gente, alguns exemplos pra mostrar pra vocês que isso é muito comum, mas pra quem é minha aluna, não é comum. Tá? Peguei um exemplo muito comum, que essa primeira mulher, ela tem um subtom mais rosado e ela infelizmente passou uma super base com um subtom mais amarelado. Então olha o que aconteceu, ficou tipo muito estranho, não harmonizou, não ficou bonito, não ficou igual. A sorte é que ela tava com uma blusa até aqui mais ou menos o pescoço, mas ainda assim dá pra ver que o subtom de pele dela pelo pescoço, ele é um pouquinho mais rosado, e ela colocou uma base completamente com um subtom amarelo. Essa segunda foto, ela aplicou uma base que ela é mais rosada, porém ela é totalmente mais clara. Ou seja, não é da cor dela a base e também não é do subtom. Ela tem uma pele um pouquinho mais escura, certo? É branquinha, mas é um branco com uma nuance mais escurinha, certo? E ela também tem o tom de pele, mas também não, né? E ela tem o tom de pele mais quente, certo? Então, outro erro aí pra vocês verem, real oficial, como é que funciona essa diferença de tom e subtom de pele,
pra vocês visualizarem isso, tá bom? Essa outra mulher tem o corpo totalmente quente, bronzeado. Olha isso, olha o pescoço dela, olha o ombro dela. E ela aplicou uma base mais rosada. Tipo, não ornou, ficou horrível. E é o que você consegue ver, assim, né? Você olha, você pensa que a pessoa errou na base, errou na cor. Mas não, errou no subtom e, consequentemente, deixou a pele bem mais clara. Vamos pro caso da Sandy. Nossa senhora, olha isso. A Sandy com um subtom de pele mais rosadinho. E aqui, ó, mostra ela com no rosto, né, um subtom mais quente a base. Então, outro erro também de Dona Sandy. Nesse específico lado aqui da mulher, eu não consigo ver, porque tem uma roupa até o pescoço, então a gente não consegue ver o ombro, mas creio que essa pele dela é bem mais quente. Ela aplicou, assim, uma base bem rosada. Nossa, ela tá super, hiper, mega rosada, o que deixa, né, o que não fica harmônico, sabe? Então esse é um dos exemplos que vocês conseguem ver, né, a diferença de um subtom de cor errada ou um tom de pele, ou um fototipo de pele que não combina, sabe? Então tudo isso a gente tem que botar no papel e ver o que realmente funciona pra gente ou não funciona. Eu já ouvi no meu Instagram e em todas, gente, literalmente, assim, alguns atendimentos que muitas mulheres não conseguem escolher a base por esse simples fato de não saber qual a base escolher, ou até mesmo qual é o seu subtom, o tom de pele, quais são as cores que elas precisam ver, escolher. Então, eu já recebi muito disso. E se você também é essa pessoa, coloca aqui nos comentários que eu quero saber mais de vocês, tá bom? Não saber identificar o tom de pele também é uma das dúvidas que me mandam geralmente lá no meu Instagram. E não saber combinar as cores, sabe? Com a automaquiagem. Então, assim, isso, só não saber combinar cores na automaquiagem é muito de você entender qual a cor combina com qual. Vamos voltar pro nosso maternal, onde a gente estuda as cores primárias, né? Vermelho, amarelo, branco, azul, certo? Existe um círculo, certo? Círculo cromático, que vai te ajudar exatamente a combinar cores. E isso vai te ajudar principalmente na automaquiagem. Eu tinha muita dificuldade com isso, porque eu não sabia que combinar tanto as cores da maquiagem, como combinar as cores da roupa. Então, o círculo cromático me ajudou muito em relação a isso. No círculo, você pode combinar cores anágulas, cores complementares, cores triangulares, cores de quadrado. Vocês vão entender tudo isso mais na frente, certo? Um jeito errado, gente, de você identificar tom e subtom de pele é no olhômetro. Só de olhar você já vai identificar. Não, não é assim. Você vai errar, porque eu já fiz isso várias vezes e já errei, amiga, várias vezes. Esse é um dos jeitos errados. Não é só pelo olho, tipo, você colocar lá no site e ver, nossa, isso aqui combina com a minha pele, isso aqui não combina. Não. Você tem que ver, você tem que primeiro identificar o tom da sua pele em casa, tá? Não adianta só no olhômetro. Você tem que realmente ver, tipo, você tem que ver, fazer os testes. Não é só o olhômetro, ah, isso daqui dá certo e pronto. Isso você vai errar e você ainda vai ter várias frustrações por ter comprado a base errada. Então, um dos jeitos errados é esse, é no olhômetro. Gente, a gente não consegue ver o subtom só pelo olho. A gente tem que fazer teste pra poder a gente ver se realmente compactua com o que a gente tá olhando, entendeu? É tipo como se fosse uma prova, sabe? Os testes, uma prova do que aquilo que a gente já sabe, entre aspas. Então é por isso que você tem que fazer os testes, o teste do sol, o teste da veia, o
teste do aplicativozinho, né? Que eu vou colocar aqui o link na descrição para poder vocês saberem. É o teste das joias, tá? Então faz o teste, identifica e depois vê que tipo de base é para você. Agora, gente, eu vou falar para vocês, na verdade eu vou falar sobre um passo a passo de como é que eu faço para escolher uma certa base. Eu vou colocar aqui para gravar a minha tela, certo? Também vou colocar para vocês o aplicativo Foundation, tá? Esse aplicativo vai te ajudar a escolher a sua base de outras marcas. Por exemplo, você tem que saber uma base que seja da sua cor, pelo menos uma base, para poder você colocar aqui, ele ter a noção de qual é a cor da sua pele. Então vamos lá, eu vou apertar aqui ó, em Get Started. E aí nesse primeiro aqui, eu vou colocar a marca da base que eu tenho, tá? Então vou botar aqui, Nina Secret. Não tem Nina Secrets. Não tem Nina Secrets. Deixa eu ver uma base aqui, gente. É porque a minha da Nina Secrets é exata do meu tom de pele. Eu acho que não tem Mari Maria também. Tem Mari Maria Makeup. Coloquei Mari Maria Makeup. Aí vou colocar, ele diz assim, qual é a base que você tem? É a base Cover Up ou é a base Corretivo Matte Velvet Skin? Eu vou colocar base Corretivo Matte Velvet Skin. Aí aqui, ó, ele dá as cores. Bege Claro 1, Bege Claro Médio, Nude, Bege Médio, Amêndoa, Caramelo, lalalalalala, que são as cores, as paletas de cores que tem na base, tá? A minha cor dela é a Bege Médio. E aí, gente, eu vou apertar aqui, ó, em... Se você quiser adicionar outra base, você pode apertar aí esse quadradinho que tá azul, que é ADD Another Match, certo? Ou você pode finalizar, ó, Find My Match Anyway. Aí você vai apertar nisso, né? Depois que você vai apertar, você vai rolar e aí vai aparecer as cores da base. Olha aqui, ó. Boca Rosa Beauty é a cor 5 Adriana. Bruna Tavares M30. Paiô Bronze. Tipo, todas as marcas já com a minha cor ideal é da marca. Então não preciso estar procurando, sabe, ó? Catherine, eu amo essa base da Catherine Hill, eu tenho ela, MC04, Bruna Tavares M20, essa que é hipoalergênica, da Avon, Bege Médio, Vult B30, Adversa 350. Então assim, ó, uma infinidade, ó, a Nina Secrets, a minha cor é a 30. Eu tenho a 35 e também dá super certo. O corretivo M20 da Bruna Tavares. Então ele não só vai te dar base, como também corretivo. Mas para isso você precisa ter uma base de cor ideal da sua pele para poder ele identificar os outros tons das outras marcas, entendeu? Então assim, essa é uma das dicas maravilhosas que eu tenho para dar hoje aqui para vocês, tá? Isso é dica, gente, de curso. Eu nunca dei essa dica por aqui e assim, é uma preciosidade. E aí você vai rolando e vê se tem a tua base aqui que tu quer, certo? Com certeza deve ter, porque tem muitas, muitas bases, certo? Então vamos lá. Eu tenho aqui bases que são da minha cor, né? Então, por exemplo, eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz uma mistura de bases, certo? De repente você tem uma base em casa, né? E quer que ela vire o tom da sua pele. Se você tiver uma base mais clara, você vai comprar uma base bem mais escura para fazer a mistura dessas duas. Se você tem uma base bem mais escura, você vai comprar uma base mais clara para fazer a mistura dessas duas, tá? No caso, eu tenho essa daqui da Huda Beauty, que ela é bem mais clara. Eu não sabia que ela era mais clara. Comprei ela já sendo mais clara. E ela é a Cash.
Ela é, gente, ela é bem mais clara, bem mais clara que a minha pele. Tipo, é muito mais clara. Vou, gosto de colocar nesse acrílico pra poder vocês terem a noção. Ela é uma base que ela é super pigmentada, então você tem que avaliar. Tenho essa base aqui da Mari Maria também, que é a Velvet Skin, que eu acabei de mostrar pra vocês no aplicativo, que ela é mais escura. E eu comprei ela já com esse, nesse sentido, né, de conseguir fazer contorno na minha pele. Ela é a cor canela. O que eu vou fazer? Vou colocar essa base bem aqui do lado. Vou colocar ela bem aqui do lado. E vou fazer misturas com as duas de forma gradual. Como essa base, ela é super pigmentada, da Huda Beauty, eu vou puxar um pouquinho dela, certo? Eu vou com, é como se a minha cor principal fosse a da Mari Maria. Por quê? Porque eu sou um pouquinho mais escura, então eu tenho que ter o maior pigmento dela na minha pele. Aqui, ó, a gente já tem um subtom. Na verdade, a gente já tem uma cor de base. Uma cor de base mais escura que a minha pele. Vou misturar, gente, mais um pouquinho da base da Huda, porque vai clarear mais um pouquinho essa minha base. Então, é exatamente assim que a gente tem que fazer. Um pouquinho mais clara que essa daqui. Mas, ainda assim, tá escura. Venho puxando mais um pouquinho. Clareei mais um pouquinho, ó. Clareei até demais. Ah, Mari, clareei muito. Então eu venho aqui, ó, trago essa rosinha mais escura da Mari Maria aqui. Se eu clareei demais, eu posso escurecer ela. Então escureci um pouquinho mais essa minha base. Escureci muito. Posso clarear de novo. E eu ainda tenho ainda assim, mais clara do que foi a que eu fiz. Aqui, gente, eu tenho um subtom rosado, certo? Aqui ele tá bem rosado. Tô com um subtom mais rosado. Se eu tô com um subtom mais rosado, eu posso sim acrescentar corretivo amarelo dentro da minha base, entendeu? E aí eu fico com um subtom mais amarelado. Isso, claro, se eu tiver o subtom mais amarelado. Então esse é um dos passo a passos, tá, gente? Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, manda aqui nos comentários, que eu tô aqui toda hora respondendo vocês. Vai lá no meu Instagram também pra gente poder papear um pouco sobre esse assunto. Um beijo, não esquece de curtir esse vídeo, comenta muito aqui embaixo, compartilha também, tá bom? E até a próxima. Tchau!